E as férias escolares já começaram e junto vem também a preocupação dos pais com o tempo livre dos filhos. Alguns gastam a maior parte do dia na internet e sem o acompanhamento de qualquer pessoa da família. Uma saída para esses casos pode estar nas dicas de uma turma que já sabe bem como navegar na rede com segurança. A salinha de informática é bem aproveitada por esta turma de uma escola pública de Curitiba. Tem coisa que você não sabe, você vai lá e algumas dúvidas que você esclarecerá. As crianças têm até um blog que a professora organiza e vai deixando sempre atualizado. A gente acha muito legal, né? Que a gente pode dividir as suas alegrias, mais ou menos, com seus amigos, com outras pessoas que você pode conhecer também. Os alunos usam a rede para estudar e para se divertir. O que eu mais gosto na internet são os jogos, né? Mas como os conteúdos de certas páginas podem ser inadequados e não se sabe quem está do outro lado numa conversa virtual, todo cuidado é pouco. Da mesma forma que orientam as crianças a não dar atenção nem falar com estranhos na rua, os pais e professores precisam alertar para as precauções que devem ser tomadas ao usar a internet. Ainda mais agora, nas férias, quando elas têm tempo de sobra para ficar no computador. A ONG CDI, Comitê para a Democratização da Informática, editou uma cartilha com algumas dicas. Não dê informações pessoais, como o número de documentos, o nome da escola onde estuda, o endereço e o telefone de casa. Nos blogs, não publique fotos e imagens em que apareça algum ponto de referência de endereço ou placa de veículo. Ao usar chats e comunicadores instantâneos como o Messenger, não adicionar na lista de contatos pessoas que não conhece. Se quiser encontrar alguém com quem bateu papo na internet, leve um amigo ou parente e avise a família sobre o local e o horário do encontro. A gente precisa fazer essas coisas de segurança para tomar muito cuidado, né? Tem que ter muita orientação, o pai sempre tem que estar navegando do lado da criança, orientando, se divertindo junto com a criança também, porque isso cria um vínculo maior também entre os pais e os filhos. Enquanto o Marcelo trabalha, a filha navega ou joga. Como está por perto, o pai aproveita para acompanhar o conteúdo acessado. Mas é impossível estar de olho o tempo todo. E por isso, Luísa escuta muitas recomendações, como não abrir e-mails de remetentes desconhecidos. A mãe dela limita a lista de contatos no Messenger a primos e colegas de escola e não incentiva que a menina entre em salas de bate-papo. E hoje na internet, naturalmente, começa a surgir muita... mesmo que você não queira determinado conteúdo, ele surge naturalmente. Então, é bom você estar olhando porque é imprevisível, né? O que vai estar tendo de acesso ali. A cartilha com as dicas pode ser acessada pelo www.cdipr.org.br. E sobre este assunto nós vamos conversar com o delegado do Núcleo de Combate ao Cybercrime, Demétrios de Oliveira. Delegado, é hora dos pais pararem de dizer que não entendem nada de computador? Exatamente. Agora eles vão ter que se aproximar mais. Veja bem, o mundo virtual ele é tão perigoso quanto o mundo real. E se você não estiver acompanhando quem está conversando com o seu filho, fica mais complicado. Os pais devem começar a se habituar a, inclusive, começar a acessar esses sites, criar contas para poder acompanhar quem é que está participando das comunidades. É aconselhável tentar bloquear páginas? Também, existem alguns mecanismos que permitem esse tipo de restrição. No entanto, nada melhor do que o diálogo, de se aproximar dos filhos, conversar e acompanhar de perto. Quais são as ocorrências mais comuns registradas na delegacia? Bom, nós temos muito crime contra a honra, falsa identidade, onde alguns coleguinhas acabam falsificando a identidade de outros e até expondo a situações digamos assim, bastante constrangedoras. E que tipo de providências podem ser tomadas nesses casos? Olha, se houver algum tipo de delito, alguma prática que coloque em risco a segurança da criança ou a exponha, ela deve procurar a delegacia mais próxima e, se possível, até o núcleo aqui em Curitiba. Nós estaremos prontos a atender. O importante é coletar todo o material, imprimir tudo que tem a respeito, coletar o máximo de dados possíveis e trazer para que a gente possa realmente analisar e iniciar as investigações. Sobre encontros com quem a gente conhece na internet, essas dicas da cartilha são as mais recomendadas realmente? São fundamentais. Realmente deve estar acompanhando, deve ter alguém junto. Para os menores de idade é muito perigoso, não sabe inclusive quem é que vai encontrar, não tem noção de quem seja. De repente alguém que pode estar planejando até um sequestro, montou dossiê antecipado a respeito da pessoa. Então sempre tem que ter essas cautelas. Pode ser vitimado no meio da rua e não vai ter ninguém para ajudar. Obrigada pelas informações. Mira.